Ah, então olá a todos. Hoje vamos limpar a cara, bora? Vamos então seguir a minha rotina noturna para retirar toda a maquilhagem que eu utilizo. Ora, em primeiro lugar vamos afastar o cabelo da cara. Sim, porque não vamos limpar o cabelo, não é? Isso agora não há necessidade de nenhuma noite. Pronto, em primeiro lugar vamos utilizar um desmaquilhante de propósito para maquilhagem à prova de água. Este é mesmo específico. Isto porquê? Porque eu nos olhos uso sempre rímel à prova de água e por vezes uso também eyeliner, tal como era o caso deste dia. Então, o que eu faço é colocar um bocadinho num disco de algodão e depois colocar o disco sobre o olho, esperar um pouquinho e gentilmente retirar o disco, trazendo assim atrás então a maquiagem. Ele nunca retira completamente à primeira. Pronto, mas depois fazemos assim umas passagenzinhas e a coisa resulta sempre. Pronto, vem, tará! E depois eu deixo aqui um dois. Yeah. Pronto, eu normalmente utilizo o mesmo disco, o outro lado, para limpar o outro olho. Até porque a minha rotina para retirar a maquiagem não se fica por aqui. Eu utilizo depois mais um conjunto de outros produtos, que vão ver um pouquinho mais à frente também. Pronto, agora limpar o outro olhinho. Um devagarinho, com calma, relax. Pronto. Sempre com muito cuidado, até porque as nossas pestanas são bastante frágeis e temos que terem isso em atenção. Notem que eu aqui não estou a usar pestanas falsas, são as minhas. Portanto, extra cuidado para manter as pestanas sempre intactas e com maior. Saudáveis, saudáveis. Vamos manter-nos saudáveis. Até porque depois isto de fazer implantes de pestanas e usar pestanas falsas é uma grande confusão. B, que nem. Pronto, o próximo passo na minha rotina de maquilhagem é usar as escolhidas desmaquilhantes da My Label. Isto porque assim é mais rápido para retirar toda a maquilhagem que eu tenha na cara. O que normalmente envolve o creme hidratante, nesta altura do ano o protetor solar também, porque é verão, primer, depois base, pós, contornos, blush, essas coisas todas. Fixador de maquilhagem para ela se aguentar todo o dia. Neste caso, já estava a retirar a maquilhagem bem tarde e, como podem ver, ainda estava intacta, sendo que me tinha maquilhado de manhã e tinha andado a ultrapassar o calor de Lisboa durante toda a tarde. Pronto, sobrancelhas também, caso sejam como eu, lhes façam uns retoquezinhos, retirar a luz. Dura. Estava a pensar na falta de luz que esta gravação tem. Pronto. Passar sempre gentilmente pelo rosto, com muito cuidado. Não se esquecem das orelhinhas também. Eu tenho o hábito também de passar no, nas zonas do pescoço para limpar. E depois com o meu espelho de mão, dou sempre ali um jeitinho na zona da linha d'água dos olhos para retirar eyeliner e ainda mais algum rímel que tenha ficado por ali esborratado e perdido. Porque queremos prevenir as infecções oculares, claro está, não é? Pronto. Já que está tudo limpinho agora. Acham? Acham que está tudo limpo? Não, não está. Agora vamos usar um lente de limpeza. Neste caso também ando a usar o da My Label e que é excelente. E quem utilizar o lente de limpeza sabe perfeitamente que ajuda imenso a limpar em maior profundidade. A pele e os poros, eu aqui até tinha posto um bocadinho mais, portanto isto vai ser um bocadinho. Pronto, espalho um bocadinho pela cara e limpo muito, muito bem. Os toalhitas desmaquilhantes normalmente nunca retiram toda a maquilhagem, por isso é que eu faço isto em vários passos. O leite de limpeza depois, óbvio, tem que ser retirado, mas ajuda a limpar ainda em mais profundidade e retirar os restos de maquilhagem que fiquem na nossa pele. E nos nossos poros. Portanto, vamos também colocar assim com o disco de algodão e limpar com muita calma.
e suavidade. Não se esqueçam que lá está, não somos uma panela para esfregar com um esfregão de aço. A pele da nossa cara é muito mais sensível, principalmente a zona dos olhos. E o leite de maquilhagem é ótimo para a zona dos olhos, porque é uma zona que precisa de muito, muita hidratação, ainda mais do que o resto da cara. Pronto. Eu utilizo sempre um espinho de mão também para me ajudar. Normalmente, na verdade, eu gosto mais de usar o espelho. Estão a ver? Lá, e costumo usar o espelho do meu roupeiro, mas aqui para a vida de mão. Por fim, o tónico de limpeza, o tónico facial, também para retirar, neste caso, o leite de limpeza, que não convém que fique na nossa pele, e remover, caso ainda haja alguma coisa perdida pelos nossos poros, e em algum cantinho escondido, numa ruga que já se tenha por aqui perdida. Pronto, o tónico também ajuda a refrescar a limpeza. Ups, pus um bocadinho de tónico a mais, entrou um para o olho. Mas pronto, ajuda a refrescar também a pele. E neste caso não é propriamente a coisa mais hidratante do mundo, no entanto não contém álcool e isso é um bónus. Quando procurarem tónicos de limpeza, procurem sempre os que não tenham álcool, porque não querem que seque a vossa pele. Eu pessoalmente gosto muito do tónico para depois com muita calma e jeitinho tirar o resto do eyeliner que ainda fica para aqui perdido, dobro o discozinho de algodão e faço assim. Pronto, neste caso vocês não devem estar a ver grande coisa, porque eu estava uma treta no meu quarto. Isto foi filmado à noite. E pronto. Carinha limpinha. Passar melhor ainda no nariz, queixo e aquelas zonas onde normalmente têm mais tendências a ter pontos negros. Uma vez mais, vou limpar também o pescoço, porque, pronto, não sei, tenho uma pancada com o pescoço, eu estendo sempre tudo. Não estendo a maquilhagem até ao pescoço, mas quando faço a minha rotina de limpeza, eu limpo sempre. Vem, limpinho, à exceção daquele bocadinho do eyeliner, é sinal que tudo ficou. Pronto, vamos deixar a pele secar, fica sempre um pouquinho úmida. E depois de seca, vamos ao próximo passo, que neste caso será hidratar e preparar a pele para a noite. Ora bem, em primeiro lugar, vaselina. Da Vasenol. Coloco sempre com um pincel para batom um pouquinho de vaselina nos lábios. Isto porque, e principalmente durante, tanto inverno como calor, ou seja, as temperaturas extremas secam sempre os nossos lábios e temos tendência a criar gretas. Portanto, a vaselina ajuda-nos durante a noite a reparar esses danos causados pela maquiagem ou pela temperatura. E depois coloco também sempre um pouquinho de vaselina assim na ponta dos dedos e passo nas pestanas. Isto porquê? Porque a vaselina ajuda, é excelente para hidratar e para desinfetar. Além de ser um excelente ajudante para a desmaquilhagem, como sabem, a maquilhagem tende também a secar as pestanas, o rímel e tudo. Por muito boa qualidade que seja, por muito caro ou muito barato, seca sempre um pouquinho as pestanas. Portanto, não custa nada hidratá-las e ajudar a que fiquem mais hidratadas. E quando utilizamos grandes quantidades de maquilhagem, eu gosto sempre de, à noite, colocar um bocadinho de vaselina nas minhas pestanazinhas, depois de colocar nos lábios. Porque assim noto que elas no dia a seguir estão muito mais fofas, muito mais hidratadas e caem muito menos. Tará! Pronto. Pele limpa, começamos então a hidratação. Agora, pronto, vamos limpar ali os dedos da vaselina naquele discozinho do tónico. Ai, Tony Moly, os meus novos melhores amigos, a gama que eu tenho utilizado para me ajudar. Então aqui estava, esta é a máscara de noite. A máscara coloca-se após a pele estar completamente limpa, não colocamos creme hidratante algum. E a máscara é super, super, super fresquinha. Por isso, vamos colocar um pouquinho, não é preciso muito, porque ela espalha muito bem. Por isso, acaba por durar também imenso tempo. Espalhamos por toda a cara e massageamos levemente com movimentos circulares. Eu ponho sempre a tampinha depois para manter aquilo mais limpinho e resguardado possível. Então é colocar movimentos circulares e leves
por todo o rosto. Esta máscara é para ficar durante toda a noite na nossa cara. Ela depois de seca não vai criar manchas na roupa de cama, na fronha da almofada e coisas assim. Portanto, massajar, deixar que o gel entrem em profundidade na nossa pele, estendam até ao pescoço. Aqui, sim, vamos estender este cuidado até ao pescoço também para hidratar, porque é uma zona que as pessoas tendem muito a esquecer. O creme, apesar de. Ou melhor, isto é quase mais um gel do que um creme. Não vai deixar a pele pegajosa, muito pelo contrário, fica altamente fresca. E eu tenho notado imensas diferenças desde que comecei a utilizar a Tony Moly. Não noto tanta necessidade de fazer esfoliação 2 vezes por semana, basta-me uma. E tem-me ajudado também a combater um pouco os pontos negros. Por fim, porque a zona dos olhos também é extremamente importante, vou hidratar com o stick também do Panda da Tony Moly, este stick fresquinho, a zona dos olhos, porque também leva maquiagens, corretores e afins, e é uma zona muito mais sensível. Portanto, eu aplico o stick de forma muito gentil, tanto por baixo do olho como na pálpebra, dos dois lados. E isto ajuda a que a pele fique ainda mais hidratada. Podem colocar o stick antes da máscara, não há problema nenhum. Não estendam nunca a máscara à zona dos olhos. Depois, com assim uns toquezinhos suaves, passo na zona dos olhos, ajuda que entrem um pouquinho melhor na pele e hidrate. Isto vai-vos ajudar a combater as olheiras. E pronto. Esta é a minha rotina diária para me desmaquilhar e vemo-nos na próxima vez. Não se esqueçam, Twitter, Facebook, Snapchat e Instagram. Estou sempre por ali. Portanto, até à próxima!